A PAE de Mariópolis foi furtada durante a madrugada no final de semana. A direção da instituição foi informada pelo ocorrido por um prestador de serviço que notou que a escola havia sido alvo do crime. Câmeras de segurança flagram a ação dos criminosos durante a madrugada de domingo. Hoje pela manhã, a triste notícia, quando o nosso pedreiro chegou aqui e encontrou a escola arrombada. Ligou para a nossa diretora e ela veio aqui, chamou a polícia e foi constatado que a sala da pedagoga foi arrombada, com as grades arrancadas. Na sala da pedagoga foram levados 2 nortes, uma caixa de som e alguns objetos que ainda não foram identificados. Na cozinha foram levados aproximadamente uns 20 quilos de carne e mais um botijão de gás. Foi chamada a polícia, ela veio, fez o BO e foi conferido pelas câmeras que esse arrombamento foi na madrugada de domingo e manhã de domingo. E fazendo uma varredura aqui, os arredores da escola, a gente pela tarde conseguiu encontrar um norte e a caixa de som.